και σαν λάμα φρέντια ο Ζακαρίας, αλλιά, με ο καρπιπά. Δα ζήγκα, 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 hop, isso, sim, vamos, continuo no, se eu já pensei, marcou mesmo. Marcou, não, não apertaram. Bora, vai aí, fechado. Faz mais devagar, fechado, do jeito que você gosta. Quando quiser parar, você faz. Parado, do jeito que faz. Deixa a mão mais aqui, ó. Balançando a mão. Vai. Aperta lá para zero para parar e entra. Estira um pouquinho para pegar a garra. Passa por cima da máquina.